Estratégias e oportunidades no cultivo de variedades outonais, como plantas de cobertura e cereais, foram destaque durante o dia de campo realizado no município de Sarandi. A atividade técnica promovida pela Emater Ascar, em parceria com a Cotrizal e Embrapa, apresentou os resultados da unidade experimental instalada na área da família Schwarz, na linha Beira Campo. Estamos na cidade de Sarandi, onde hoje acontece o dia de campo para demonstrar os resultados do nosso projeto de cultivo de outono. Esta lavoura foi implantada no dia 28 de março de 2023, com duas finalidades: a produção de plantas de cobertura para melhoria da qualidade do solo, ciclagem de nutrientes, fixação de nitrogênio no solo e também a implantação de cereais de inverno para uma nova oportunidade, onde nossos produtores podem, nesta janela outonal, estar produzindo alimento de boa qualidade, tanto grãos como silagem, pré-secado, feno e forragem. Esse trabalho desenvolvido em parceria com a Embrapa, com a Cotrizal, está sendo implementado em 5 unidades na nossa região e tem o principal objetivo: trazer para os nossos agricultores mais rentabilidade, maior sustentabilidade no seu sistema de produção, reduzindo custos, melhorando as estratégias de manejo de plantas invasoras e agregando na qualidade do solo. Esta é uma demanda que os nossos produtores nos apresentaram e a Emater da região do Frederico Westphalen, juntamente com os 42 escritórios, tem difundido essas tecnologias, estas oportunidades, estas novas estratégias. Nessa área demonstrativa, né, a gente tem trabalhado com plantas de cobertura, aproveitando essa janela do vazio outonal, né? Então é uma oportunidade que a gente tem de colocar essas plantas, né, buscando produção de palha, produção de raiz, questão de descompactação do solo, né, onde a gente tem algumas plantas com sistema radicular mais agressivo, né? A gente também busca redução na questão da adubação, onde essas plantas têm uma importância bastante grande na ciclagem de nutriente, ou seja, vai pegar aquele nutriente que a soja deixou na sua palhada, que após a colheita ela está decompondo, liberando, e em vez desse nutriente ficar à mercê das perdas por lixiviação, escorrimento superficial, as plantas de cobertura vão absorver esse nutriente, né, fazer a ciclagem e disponibilizar para a próxima cultura, seja ela o trigo na sequência, ou até mesmo uma planta mais tardia lá, a cultura do milho, né? Também a gente tem algumas plantas, por exemplo, das leguminosas, que a gente tem ervilhaca e ervilha forrageira, que são plantas que, além de uma boa ciclagem dos nutrientes que estão no solo, elas têm a capacidade ainda de fixar nitrogênio, né? O que vai baratear na cultura do trigo na sequência. Então a gente tem planta e consegue fixar mais de 100 kg de N, né? Isso é equivalente a mais de 200 kg de ureia. Então, hoje a gente pensando em baixar custo na cultura do trigo, então também é uma alternativa bastante importante, né? Também essas culturas, né, além de trabalhar como planta de cobertura, proteção do solo, melhoria da qualidade do solo, elas também podem ser usadas para a produção de grãos, como a gente tem outras culturas já que visam a produção de grãos, também para alimentação animal, né? Então o grande objetivo, assim, não é uma receita, mas sim é mostrar os materiais e as potencialidades que cada material tem, para que o agricultor consiga ter mais subsídio na hora de escolher o que ele vai jogar na sua lavoura, né? Então, eu quero reduzir custo de nitrogênio, vou trabalhar com leguminosa, preciso melhorar o solo, talvez eu faça um consórcio. Então é entender um pouco da dinâmica e o potencial que tem cada planta. E nós estamos aqui no dia de campo da Emater, no município de Sarandi, para apresentar um conjunto de opções, de soluções que o produtor pode utilizar para cultivar as suas áreas no período outonal. Essas áreas que ficam livres após o cultivo de um milho safra ou após a colheita de uma cultivar de soja de ciclo mais precoce. Então, geralmente a partir do final de fevereiro, segunda quinzena de fevereiro, ou até a metade do mês de março, no máximo até o fim de março, a gente tem uma janela, uma possibilidade de semeadura de cereais de inverno que podem ocupar esse período outonal, gerando
renda na propriedade. Então, um exemplo aqui, nós temos aí como pano de fundo uma cultivar de cevada. Ela chama justamente BRS entre safras, porque ela tem esse encaixe, né, nesses sistemas de produção entre o cultivo do verão e entre o cultivo de inverno. Então, essa cultivar de cevada aqui, ela é uma cultivar de cevada super precoce. Ela tem um espigamento de 35 a 40 dias após a semeadura. Se a gente pensar em produção de silagem, né, que é um dos usos dessa cevada, ela pode ser colhida, a silagem está em ponto de colheita aos 70, 75 dias após a semeadura, e o grão fica pronto entre 90 a 100 dias após a semeadura. Então, ele tem esse encaixe entre a colheita do verão e um possível cultivo do inverno. Então, a área, ela ainda fica disponível, por exemplo, se o produtor quiser colocar uma cultivar de trigo precoce na área, fazer um cultivo de inverno. Então, esta é uma opção que a Embrapa está lançando no mercado e está apresentando hoje aqui no Dia de Campo. Além desta cevada, que é uma cevada, né, que não tem exigência em frio, então ela permite essa semeadura nesse período outonal e tem um espigamento uniforme, nós temos também cultivares de trigo, né, que podem ser utilizadas nesse período que tem um espigamento uniforme, que não tem exigência em frio. Então, nós estamos aqui apresentando duas cultivares de trigo que tem esse propósito também, que podem ser utilizadas principalmente para a produção de silagem. Então, tem o BRS Reponte e o BRS TR271, que é um lançamento da Embrapa. Então, podem ser utilizadas para produção de silagem no período outonal. Então, o produtor vai fazer a semeadura final de fevereiro ou durante o mês de março, pensando numa colheita de silagem durante o mês de junho. Além desses materiais, temos também cultivares de trigo para pastejo. Então, aqui nós temos uma cultivar de trigo que tem um propósito de uso exclusivo para pastejo. Então, ele pode ser semeado no mês de março para iniciar o período de pastejo no mês de abril e estender esse período de pastejo até o final do mês de outubro. Então, a gente está apresentando essa opção também para pastejo final, né, de tanto de bovinos de corte quanto bovinos de leite. Então, um pouco essa a participação da Embrapa neste evento no dia de hoje. Música.